Fala galera, eu sou Carlito Neto do canal Historiador e eu queria fazer uma pergunta para você. Se você fosse montar um time de futebol e tivesse a opção de escolher entre jogadores mais ou menos ou jogadores muito ruins, quem você colocaria no seu time? Bom galera, antes de começar esse vídeo eu queria pedir para que você já deixasse o like no começo do vídeo, porque se deixar lá pro final você esquece. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações, porque aqui a gente tem vídeo todos os dias. E se você gosta do meu trabalho e quer me ver produzindo cada vez mais conteúdo, vídeos, cursos e etc, aqui na descrição desse vídeo tem o link do nosso apoia-se e as contas que vocês podem estar colaborando para ajudar a manter o canal. Bom galera, vocês não devem ter entendido porque é que eu fiz essa alusão no começo do vídeo, né, do futebol, mas eu vou explicar para vocês agora. Por quê? Porque o Nando Moura começou a indicar canais da direita conservadora, como ele diz, para que esses canais comecem a crescer. Só que o problema é que os dois canais que ele tem divulgado muito são canais muito ruins. Inclusive, um canal só sabe falar o que eu vou dizer aqui agora, que é o seguinte, ó. Tá vendo aqui, galera? Esse canal aqui, ó. Aí, ó. Esse canal aí é esquerdo lixo, ó. Isso aqui, ó. Esquerdo lixo aqui, galera. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esquerdo lixo aqui, ó. Tudo esquerdo lixo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tudo safado, comunista aqui, ó. Esquerdo lixo. Um dos canais só sabe falar isso. E por que que o Nando Moura tá indicando esses canais tóxicos da direita? A explicação é muito simples. Enquanto esses canais vão ficar fazendo o trabalho sujo de ficar chamando a gente de vagabundo, lixo, esquerdo lixo, maconheiro, mamador da teta do governo, corrupto, preguiçoso, o Nando Moura vai estar divulgando as falácias e mentiras dele no canal dele. Por quê? Porque ele tá achando que a gente é idiota como ele e vai ficar dando atenção para Ozzy retardado, vai ficar dando atenção para o canal Tamex, para quem não sabe que esse era o canal do cara que ele tá indicando lá, né? O cara que dava dicas pro YouTube, inclusive a dica que ele dava lá quando o canal era sobre dicas do YouTube, chamado Tamex, que inclusive eu era inscrito na época, né? O conteúdo era até bom, só que ele dava dicas, por exemplo, de que a gente tinha de produzir conteúdo que estava em alta. E qual foi o conteúdo que entrou em alta em 2018? Bolsonaro e a direita conservadora no Brasil. Então ele foi e começou a falar sobre Bolsonaro, como diz meus amigos aqui. E esses canais aí, eles não têm compromisso com informação, eles não têm compromisso com ciência, eles não têm compromisso com ideologia política, eles só querem tocar o terror mesmo, né? Como eu tô dizendo, o cara bota a máscara lá e só faz isso, ó. Aqui, galera, tá vendo aqui, ó? Aqui, ó, que é canal esquerdo lixo aqui, ó. Esse canal aqui, ó. Isso aqui, ó. Tudo esquerdo lixo aqui, ó. E o Nando Moura quer que a galera faça o trabalho sujo no lugar dele. Então não se preocupem, se vocês virem essa galera atacando a gente aí, pode ficar tranquila que a gente já está vacinado. Inclusive esse retardado aí já me atacou um tempo atrás, eu já falei pra ele que se ele ficar misturando a minha vida aqui na internet com a minha vida fora da internet, eu vou fazer a mesma coisa com ele, e ele parou de me atacar, então eu espero que ele continue assim. Ele até postou um vídeo esses dias com o Samuel Borelli na capa, e vale lembrar que o Samuel Borelli é menor de idade. Tanto o canal do Filipinho lá, quanto o canal do Retardadinho, colocaram vídeos com o Samuel Borelli na capa, na thumbnail, e os títulos dos vídeos eram denegrindo o Samuel Borelli. Samuel já foi orientado a procurar um advogado e aguardem cenas dos próximos capítulos. Eu não sei se ele vai botar na justiça, se ele vai denunciar, mas ele é menor de idade. O Samuel Borelli tem só 17 anos. Então imagina aí como é que essa galera tóxica que o Nando Moura tá indicando aí para vocês verem. Eles estão atacando um garoto de 17 anos de idade. Então por aí vocês tiram como é que essa galera é. Então vim aqui só para tranquilizar vocês, não se preocupe, a gente já está vacinado, certo? O Nando Moura tá tentando tirar o foco dele, mas você está ferrado, Nando Moura. O jogo virou. Agora a gente está provando aqui, por A mais B, que você é mentiroso, que você é deturpador da verdade. Inclusive o vídeo que eu fiz aqui, uma live que eu fiz há alguns dias atrás aí, eu mostrei justamente que você mente. E você falou que Olavo não falou algumas coisas que ele falou. Quem acompanhou a live viu. Inclusive, se vocês quiserem ver, ó, vai estar aqui no card essa live, né? Onde a gente explica que o Olavo é sim um astrólogo idiota. Inclusive, a gente conseguiu provar que tudo que o Nando Moura falou no vídeo dele era mentira. Então fiquem espertos aí, não se preocupem que nós estamos preparados. Lembre que do lado de cá a gente utiliza a razão. Quando é para utilizar o enfrentamento, o dedo na cara, se for necessário, a gente vai fazer. Sabe por quê? Porque no enfrentamento eles achavam que a gente ia ficar caladinho. Agora que eles viram que se precisar apontar o dedo na cara desse povo retardado, a gente vai apontar, eles vão querer mudar para o lado de cá, para o lado do conhecimento. E aí você já sabe que quase ninguém do lado de lá tem conhecimento de nada sobre nada. O Nando Moura, o retardado, o MC Rocks, né? Zap Zap é o estouro, vamos ver como é que tá. De Hornet, Lamborghini, na Carol, não sei o que lá. Tem até um clipe dele com o Huawei, depois eu boto o link aí pra vocês darem uma assistida. Então, não se preocupe que nós estamos vacinados aqui, nós estamos unidos, não se preocupe, a gente tem conversado, alguns canais têm tido contato aí pra justamente se prevenir de qualquer problema que vem do lado de lá, porque a gente sabe que eles vão querer tirar nossa paciência e nós estamos vacinados. Certo? Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou desse vídeo, já sabe o que faz. Comenta, curte, compartilha, se inscreva no canal. E lembre-se, né? Cabeça vazia é oficina para Bolsonaro. E para quem não entendeu a alusão do futebol, é o que eu falei. Você tem dois jogadores mais ou menos para botar no time, que poderia ser o Diego Rocks e o Gustavo Custer. E tem dois jogadores que são de ruim a péssimo. Que são o canal do Retardado e o canal do Tamex lá. E o Nando Moura, por causa do ego, para não indicar o Diego MC Rocks lá. E o Bernardo Cunha, ele vai e indica o quê? Os dois canais tóxicos da direita lixo lá, para poder estar atacando nossos canais. Mas enfim, a gente já tá vacinado. O Filipinho do Tamex já começou a postar vídeo atacando o Henry Bugalho. O Retardado já começou a postar vídeo. E a gente vai seguindo aí, beleza? Como eu disse pra vocês, se gostou desse vídeo, comenta, curte, compartilha, se inscreva no canal. Cabeça Vazia Oficina para Bolsonaro. Fica assistindo o vídeo porque eu já fui.